Com as bênçãos e a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão, solicitando a vereadora Adriana Costa que faça a leitura do versículo bíblico. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos a esta Casa de Leis. O Alex não vem? Exortação a que se confie somente em Deus. Salmo 62. A minha alma espera somente em Deus. Dele vem a minha salvação. Só Ele é minha rocha e minha salvação, é a minha defesa. Não serei grandemente abalado. Até quando maquinareis o mal contra um homem? Sereis mortos todos vós, sereis como uma parede encurvada e uma sebe pouco segura. Eles somente consultam como hão de derribar da sua excelência, deleitam-se mentiras, com a boca bendizem. Só Ele é minha rocha e minha salvação, e a minha defesa, não serei abalado. Em Deus está a minha salvação e minha glória, a rocha da minha fortaleza é o meu refúgio, estão em Deus. Confiai nele, o povo em todos os tempos, derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Certamente que os homens da classe baixa são vaidade e os homens de ordem elevada são mentira, pesados em balanças, eles juntos são mais leves que a vaidade. Não confieis na opressão, nem nos... nem vos desvaneçais na rapina. Se as vossas riquezas aumentam, não ponhais nelas o coração. Uma coisa disse Deus duas vezes ao ouvir que o poder pertence a Deus. A ti também, Senhor, pertence a misericórdia, pois retribuirás a cada um segundo a sua obra. Seria essa a palavra de hoje, senhor presidente. Solicito ao vereador Vanderlei que faça a leitura da sessão data da anterior. Ata da sessão anterior. Senhor presidente, senhores vereadores, aí, né? Senhora vereadora, boa noite a todos presentes. Aos 8 dias do mês de junho do ano de 2015, às 19h30, no plenário da Câmara Municipal de Araucária, realizou-se a 89ª sessão ordinária da 16ª legislatura. A sessão foi presidida pelo vereador Wilson Roberto, com a presença dos vereadores Francisco Cabrini, Pedro Nogueira, Alex Nogueira, Vanderlei de Oliveira, Ismael Padilha, Paulo Horácio, Adriana Costa, Josué, Clodoaldo e Pedro de Lima. Após ser constatado o número regimental de vereadores, o presidente pediu as bênçãos e a proteção de Deus e declarou aberta a sessão. Inicialmente, o primeiro secretário, vereador Adriana Costa, fez a leitura do versículo bíblico. Em seguida, o segundo secretário, vereador Vanderlei de Oliveira, procedeu à leitura da ata da sessão anterior, que foi aprovado pela unanimidade. Na sequência, o primeiro secretário fez a leitura dos expedientes recebidos e anunciou as providências da mesa. No espaço de oradores, fizeram uso da palavra os vereadores Paulo Horácio, Ismael Padilha e Clodoaldo. Não havendo mais inscrito para o espaço de oradores, nem nada a ser apresentado pelas comissões, passou-se à ordem do dia. Leitura, discussão e votação do parecer 35/2015 da Comissão de Justiça e Redação, referente ao projeto de lei número 1725/2015, de iniciativa do prefeito municipal, aprovado pela unanimidade dos presentes. Primeira leitura, discussão e votação do projeto de lei número 1725/2015, de iniciativa do prefeito municipal, súmula. Da nova redação aos artigos 8, 16, 22 e 25 da lei municipal 2360, de 14 de julho de 2001, e acrescenta o artigo 8º A, 8º B, 8º C e 16 A ao mesmo diploma legal, desde que estabeleça normas gerais para o transporte individualizado de passageiros
de passageiros em veículos de aluguel providos de taxímetro, táxis, no município de Araucária, conforme especifica. Comentaram a proposição os vereadores Paulo Horácio, Roberto Mota, Clodoaldo Júnior, Pedro de Lima, Adriana Costa, Ismael Padilha, Alex Nogueira, Pedro Nogueira e Vanderlei de Oliveira. O projeto foi aprovado por unanimidade com o pedido de destaque à súmula e a todos os artigos pelo vereador Paulo Horácio. Aos artigos 2º, 3º, 4º, 6º e 7º pela vereadora Adriana. Ao artigo 5º pelo vereador Clodoaldo e Pedro de Lima. Ao artigo 6º pela vereadora Adriana e ao artigo 7º pelo vereador Clodoaldo. Leitura, discussão e votação de emenda ao projeto de lei número 16/2015, de autoria do vereador Alex Nogueira, aprovado pela unanimidade. Segunda discussão e votação do projeto de lei 16/2015, de autoria do vereador Alex Nogueira. Súmula, proíbe a venda de rifas por alunos menores de 16 anos matriculados nas escolas esse mês, conforme especifica. Comentário à proposição aos vereadores Clodoaldo, Pedro de Lima, Paulo Horácio, Vanderlei de Oliveira, José Kersten, Pedro Nogueira, Adriana Costa, Alex Nogueira e Roberto Mota. O projeto foi aprovado por maioria, recebendo 6 votos favoráveis e 4 votos contrários dos vereadores Paulo Horácio, Ismael Padilha, Clodoaldo e Pedro Ferreira de Lima. Leitura, discussão e votação do parecer em conjunto 37/2015 da Comissão de Justiça e Redação e 14/2015 da Comissão de Finanças e Orçamento referente ao projeto de lei número 1723/2015 de iniciativa do prefeito municipal, aprovado pela unanimidade. Primeira leitura, discussão e votação do projeto de lei número 1723/2015, da iniciativa do prefeito municipal, súmula. Autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento programa vigente no valor de R$ 108.204,79 e da outras providências, aprovado pela unanimidade. Leitura, discussão e votação do parecer em conjunto número 36/2015, da Comissão de Justiça e Redação e 13/2015 da Comissão de Finanças e Orçamento, referente ao projeto de lei 1724/2015, de iniciativa do prefeito municipal, aprovado pela unanimidade. Primeira leitura, discussão e votação do projeto de lei número 1724/2015, de iniciativa do prefeito municipal, súmula. Autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento, programa vigente, no valor de R$ 66,36 e da outras providências, aprovado por unanimidade. Leitura e discussão e votação do parecer 38/2015 da Comissão de Justiça e Redação, referente ao projeto de resolução número 3/2015, de iniciativa da Comissão Executiva, aprovado por unanimidade. Primeira leitura e discussão e votação do projeto de resolução número 3/2015, de iniciativa da Comissão Executiva. Súmula, altera o dispositivo da resolução 42/2014, de 27 de fevereiro de 2014, conforme especifica, aprovado por unanimidade. Leitura, discussão e votação do requerimento 2/2015, de autoria do vereador Roberto Mota, aprovado por unanimidade. Leitura, discussão e votação do requerimento 11/2015, de autoria do vereador Pedro Nogueira, aprovado por unanimidade. Leitura, discussão e votação do requerimento 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... /2015, de autoria do vereador Ismael Padilha, aprovado por unanimidade. Findada a ordem do dia, passou-se ao espaço destinado à explicação pessoal, fizeram uso da palavra os vereadores Clodoaldo e Vanderlei de Oliveira. Não havendo mais inscrito, o senhor presidente agradeceu às pessoas que acompanhavam a sessão pela internet, a presença de todos, as bênçãos e a proteção de Deus, e declarou encerrada a presente sessão. Esta é a ata da sessão anterior, senhor presidente. Em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Solicito a vereadora Adriana Costa que faça a leitura dos expedientes recebidos. Expedientes recebidos. Venho, através do presente, justificar a minha ausência à sessão ordinária a ser realizada no dia 15 de junho de 2015, em conformidade com o disposto do artigo 17, parágrafo 1º do Regimento Interno desta Casa de Leis. Sendo mais para o que me apresenta, subscrevo-me atenciosamente, vereador Alex Luiz Nogueira. Emenda ao projeto de lei 1725/2015. Ofício do Gabinete 132/2015. Gabinete do Prefeito. Ofício do Gabinete número 133/2015 do Prefeito Municipal.
Ofício do gabinete número 134/2015 do prefeito municipal. Projeto de lei número 41/2015 da comissão executiva da Câmara de Vereadores. Requerimento número 4/2015 do vereador Alex Luiz Nogueira. Requerimento 5/2015 do vereador Alex. Requerimento número 3/2015 do vereador Pedro Ferreira de Lima. Requerimento número 4/2015 do vereador Pedro Ferreira de Lima. Requerimento 12/2015 do vereador Pedro Gilmar Nogueira. Requerimento número 13. E 14 do vereador Pedro Gilmar Nogueira. Requerimento 9/2015 do vereador Josué. Moção de aplauso encaminhada pelo vereador Clodoaldo. Excelentíssimo requerimento dos vereadores a esta Casa de Leis. Ismael Paulo Henrique Arias Horácio, Francisco Carlos Cabrini e Pedro Ferreira de Lima. Seriam essas as providências da mesa, senhor presidente. Solicito à vereadora que faça a leitura agora das providências da mesa. Providências da mesa. Ofício número 062/2015 para o prefeito municipal, encaminhando o projeto de lei número 16/2015, de iniciativa do vereador Alex Luiz Nogueira, aprovado nas sessões realizadas nos dias 1º e 8 de junho de 2015. Ofício número 063/2015 para o prefeito municipal, encaminhando cópia de requerimentos aprovados na sessão realizada no dia 8 de junho de 2015. Seriam essas as providências da mesa, senhor presidente. Espaço de 30 minutos para oradores inscritos. Sim, nós temos o vereador Paulo Henrique Arias Horácio inscrito. Então o senhor tem 15 minutos, vereador. Boa noite, senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, tinta plateia, população que nos acompanha pela nossa ainda TV Câmara, mas em breve, talvez com um serviço mais ampliado para a comunidade nesse tópico de transparência e população, pessoas que nos acompanham pela internet. Eu vou fazer uso, talvez nem utilize o tempo disponível pelo presidente, disponibilizado pelo presidente, para tratar em especial, registrar a presença aí dos taxistas, vieram nessa casa na semana passada, em discussão, primeira votação do projeto de lei, e eu tive reunião com um grupo de taxistas, depois fui na associação na semana passada, conversei com os vereadores, o vereador Ismael, a vereadora Adriana, o vereador Pedrinho, o Cabrini, com o Beto, com o Pedrinho, Pedro Nogueira, com o Clodoaldo, o Josué, com todos os vereadores, com o Vanderlei, sobre as emendas que apresento na data de hoje, assinado pelos demais vereadores. Eu fiz um estudo, fui na CMTC, inclusive, na semana passada, participei de reunião lá com o Márcio Gavleta e com o Caetano naquele órgão, naquela empresa, na CMTC, que é a responsável direta pela fiscalização na área de táxi. Fiz uma pesquisa também sobre o histórico que levou a nível nacional da regulamentação da matéria e situações interessantes. No ano de 2011, a lei que regulamentou a profissão de taxista trouxe várias vantagens para os taxistas na regulamentação como profissão e vários artigos foram vetados pela presidente. E um deles, inclusive, tratava do tema da não possibilidade de sucessão ou direito sucessório às permissões. Isso foi lá em 2011, com a presidenta acabou vetando isso.
Mas, todavia, com o advento do Estatuto da Metrópole, que trata da mobilidade, esse tema voltou em forma de lei e está posto hoje de matéria nacional que os taxistas, os permissionários, têm direito, sim, ao trato sucessório da permissão. E como a lei municipal, e a presidente até no veto, eu fui ler sobre as razões do veto, e até concordo, porque não só esta presidenta, mas os demais são muito bem assessorados tecnicamente, porque esta é uma matéria que trata especificamente da competência do município para legislar sobre ocupação e uso do solo, no caso, as permissões de uso de transporte coletivo e transporte individualizado passageiro, táxi, definido por lei federal. Vocês todos sabem, eu acabei descobrindo, estudando um pouco sobre o assunto, que o táxi é todo aquele serviço feito com transporte com menos de 7 passageiros. Acima de 7 passageiros, entra na linha de fretamento, que são as vans, os micro-ônibus e os ônibus. E vocês sabem bem desse tema, porque sofrem na pele de serviço contratado pela, muitas vezes, hoje, era a Fafem, um dos maiores contratadores desse tipo de serviço, hoje é a responsabilidade da Petrobras, que é fazer o transporte individualizado de um ou dois passageiros, a maioria das vezes um passageiro, tratando como se fretamento fosse, quando coloco no edital, Clodoaldo, para licitação, para fornecimento de veículo, para aluguel de veículo, pedem no edital da Petrobras e de outras grandes empresas que contrate veículo com motorista. E fiquei sabendo, numa investigação prévia, recebi uma denúncia lá na associação, e depois fui verificar, e é verdade. Inclusive, dentro da Fafem, ou dessa empresa que era antiga Ultrafértil, até eles oferecem para funcionários de terceirizados. Por exemplo, a pessoa que trabalha na vigilância, se ela tiver um carro e quiser disponibilizar o carro para ficar transportando o passageiro para Curitiba. Isso nós temos que repudiar, e há maneiras de fazer. Eu vou me concentrar aqui para explicar, para até eu vou fazer essa explicação e não vou fazer a interrupção na hora de votarmos a lei, para dar uma noção do conjunto. Tratando da regulamentação, eu havia pedido destaque em todos os artigos, e especialmente em alguns deles eu acabei fazendo alteração, e outros não, e vou explicar o porquê. No artigo 8º, o Executivo encaminhou um projeto de lei falando da possibilidade, dizendo o seguinte, o texto que a prefeitura mandou, que a permissão para o serviço de táxi é pessoal, sendo permitida uma única transferência da outorga ao permissionário, a terceiro, que atende os requisitos dispostos no artigo 7º, alíneas B a M, pelo prazo da outorga. Daí trazia dois parágrafos. Primeiro, a transferência só pode ocorrer uma única vez durante todo o período, e dois, que a transferência somente procederá com a anuência da CMTC. Eu mudei um pouco esse texto para deixar claro, porque em outros artigos da lei que trata aqui, a 2360, já tratava do assunto. Então, a redação que venho propor aqui com os colegas traz o seguinte, que a permissão para serviço de táxi é pessoal, sendo permitida uma única transferência, e eu fiz questão de colocar na lei, que não dizia, mas em outros artigos trata, não onerosa, porque continua sendo vedado a venda sob qualquer título da permissão. Da outorga do permissionário a terceiro, que atenda os requisitos dispostos no artigo 7º, salvo a linha A, para o prazo da outorga. A transferência não onerosa, repito no parágrafo 1º, somente se processará com anuência da CMTC e poderá ocorrer apenas uma vez durante todo o período da outorga, decorrendo do procedimento licitatório. Basicamente a mesma coisa, um texto mais conciso. E eu trouxe também um parágrafo seguinte. Paulo, só um minuto. Bom se frisar que você teve a reunião com alguns taxistas, uma comissão de taxistas, que foi discutido isso junto com eles também, na CMTC. Eu tive uma reunião com vários e conversei com vários taxistas sobre isso. E eu fiz questão de trazer no parágrafo segundo que é vedada a transferência onerosa de qualquer título da outorga do permissionário. Para ficar claro que a partir do momento que o município autoriza a transferência, não pode ser por compra e venda ou qualquer outro tipo de benefício para aquele que faz a transferência.
No texto original, tinham dois artigos que a prefeitura encaminhava, e no estudo que fiz, eles são concorrentes, são muito parecidos do ponto de vista da consequência, que é a questão, no caso, do falecimento do permissionário, e depois trazia um outro artigo tratando da invalidez permanente do permissionário, que permitiria a transferência, e nós conversamos aqui, os vereadores concordaram, e lá na associação também, que tem que ser dado preferência, no caso da invalidez permanente, para a família, para a esposa, companheiro ou companheira, para o cônjuge sobrevivente. Então, eu resumi e trouxe, diminui um artigo da lei, e eu trouxe para um artigo só, que traz assim, caso de morte ou invalidez permanente do condutor permissionário, fica assegurada a transferência da outorga na seguinte ordem. E é importante aqui registrar, fui ver na legislação federal, trata, e todas as legislações que tratam da assistência, e no caso, este é um serviço essencial para a sobrevivência da família, já que só é permitido uma permissão, ela é individual, é pessoal. Eu tirei da lei, da proposta da prefeitura, e vou explicar melhor agora. A prefeitura simplificou a situação dizendo que tratava a permissão lá nos artigos do Código Civil da sucessão ou da herança. Eu simplifiquei isto porque, do ponto de vista jurídico, quando o Código Civil trata da herança e da sucessão, há uma ordem. E essa ordem do Código Civil, eu digo o seguinte, ela pode ser justa, porque é indiscutível o estudo que foi feito no Código Civil, do ponto de vista do patrimônio, dos bens, mas ela beneficia primeiro os descendentes. Há uma ordem no Código Civil. É primeiro descendente e conforme o regime de casamento ou pacto entre o falecido ou falecida e o cônjuge sobrevivente, ele concorre com o herdeiro, com o filho, com o descendente, ou depois o descendente com o ascendente, onde a esposa ou esposo, no caso viúva, viúva, concorre com o ascendente, com o pai ou mãe, depois que vai para o cônjuge. Então, esta ordem, ao meu ver, e fazendo uma análise comparada com outros municípios, ela não favorece aquela viúva ou viúvo diretamente ligado ao taxista. Então, eu criei uma ordem que ela é um pouco diferente do Código Civil, mas que favorece. Então, a ordem ficou o seguinte, ao cônjuge sobrevivente, no caso, companheiro ou companheira sobrevivente, aos descendentes, não existindo aos ascendentes, e, por último, aos colaterais, como no Código Civil. Então, um cunhado ou alguém que não tiver nessa escala é o último a receber a permissão. Aonde mais eu fiz alteração? É preciso ver, eu peguei lá, o pessoal da associação me mostrou, a legislação, por exemplo, de Curitiba. Curitiba traz um tempo para aquele que recebe a permissão na forma da sucessão. Vamos tentar exemplificar aqui. Faleceu um motorista, um condutor permissionário, ficou a viúva. A Prefeitura de Curitiba estabelece na lei e no regulamento um prazo de 6 meses para que esse cônjuge sobrevivente possa se adequar na legislação, apresentar aos motoristas, e se for no caso alguém com condições e capacidade de dirigir e que pretenda ser condutor, de fazer os cursos dentro desse prazo. E ele não perde. E a prefeitura não havia feito essa ressalva na lei, mesmo eu conversei com quem ajudou a escrever o texto original, foi o Caetano Henning, o Márcio Gavleta e o Cirilo Arco Verde, que estava na CMTC, tratava antes, na lei original, antes de ir para a prefeitura, que tem que estabelecer um prazo. Então, este prazo, eu deixei claro aqui no artigo, que vai no regulamento. Então, este prazo é matéria que tem que estar prevista em lei, mas depende do regulamento. Então, a transferência que trata o caput desse artigo somente se processará com a anuência da CMTC, respeitando-se o período restante da outorga. Então, se a outorga original era 15 anos, aconteceu a sucessão lá em 10 anos, então, o herdeiro, ou a herdeira, tem mais 5 anos dessa outorga,
e um decreto, no caso aqui o regulamento, os prazos para requisitos para efetivação da transferência que trata o caput desse artigo serão definidos no regulamento expedido pela CMTC. Fica garantido por lei. Você é de uma parte, vereador? Claro, vereador, pois não. Eu gostaria só de dar uma sugestão, achei interessante essa inversão aqui em relação ao Código Civil, de colocar o cônjuge em primeiro, como a primeira ordem de sucessão. Eu gostaria só de colocar aqui o seguinte, que por outro lado, vamos supor que, porque aqui está cônjuge, companheiro ou companheira, vamos supor que o cara tem uma namorada, fica um dia na casa dele, não fica, e já está lá um certo tempo. Até para respaldar os filhos daí, essa namorada pode chegar e dizer, não, pera lá, eu era companheira dele. Não, mas não era, você era namorada. Não, eu era companheira. Então existe muito isso, a gente sabe, na advocacia existe muito isso. Então, como sugestão, eu gostaria que se pudesse colocar companheiro ou companheiro sobrevivente com declaração de união estável. Porque se ele realmente acha que aquela pessoa que está com ele, mesmo sendo namorada, é a pessoa que ele gostaria que sucedesse ele, ele vai lá no cartório e faz uma união estável. Para não dar esse tipo depois de discussão, aí prejudicando os filhos e não a esposa. Aí seria um privilégio. Porque a gente sabe que acontece muito isso. Então, seria só colocar aqui na frente com declaração de união estável. Tem que chamar o Jaque aí, o eletricista. O Beto não é muito afeito à tecnologia. Ele... Paulo, o dedo, o cara foi criado na roça com agricultor, tem o dedo grosso demais, ele aperta ali, anular e já anula junto. Não é, Paulo, só para complementar o que o Beto falou, se nós vamos fazer essa mudança aqui, Beto, eu só gostaria pedir para o presidente, mesmo nós fazendo essa alteração, mas que ele se colocasse ainda hoje para votar essa emenda. Assim, porque acho que tá. Quando for, daí quando o Beto pregoar para a leitura da emenda, eu faço a emenda aditiva na hora, a gente faz, eu retomo o assunto e a gente acrescenta, daí dá tempo, na hora de começar a votação, acrescentar sem problemas. Perfeito. Então, esse traz o artigo 3º da lei, que tratava justamente do caso da invalidez permanente. Então, excluí o artigo 3º, trouxe junto nesse artigo. Então, no artigo 3º da lei enviada pelo prefeito, estou pedindo a supressão total e mantendo a questão tratando a morte ou a invalidez permanente com os mesmos efeitos. Fica mais, vamos dizer, fica com uma, provoca um equilíbrio melhor na lei. Que a gente até discutiu aqui, vocês vão lembrar, ele falou, ah, fica meio contraditório ter um artigo que fala da morte e as consequências da morte. Depois o outro artigo trata da invalidez com as consequências. Então, como os efeitos para o sobrevivente é o mesmo para o efeito daquela pessoa, o efeito daquela pessoa que está com a invalidez permanente, que é a transferência ou a venda, não teria a transferência ou a herança, não teria problema. O outro artigo... que trata, eu simplifiquei um pouco, conversei bastante com alguns motoristas, e eu simplifiquei um pouco o artigo que a prefeitura trazia, na verdade, voltou perto do que era o texto original, com uma segregação da questão do primeiro e do segundo condutor. Eu entendo o seguinte, mesmo sabendo que na prática é muito comum o taxista trabalhar em escala de 12 horas, 12 por 12, mas ninguém é escravo, muito menos do serviço público, que é um serviço público prestado, e vamos dizer que o taxista, Ismael, você que sabe isso de história de família, que o taxista opte, aquele que é o condutor, que tem que continuar sendo o condutor, que ele opte trabalhar por 8 horas.
Então, ele não vai colocar no segundo condutor trabalhar 16 horas para poder ter o serviço 24 horas. Então, eu trouxe que o taxista, que é o permissionário, que na lei original e na lei na emenda trazia contratar até dois motoristas colaboradores adicionais, eu trouxe, em vez de contratar, porque essa relação de trabalho entre o motorista condutor principal e o sobressalente, vamos dizer assim, o que apoia, é uma relação privada entre o taxista e aquele motorista, que chamado aí popularmente como segundinho. Então, é uma relação privada. Então, eu tiro da lei a questão contratar e coloco ali, ó, é permissionário condutor motorista, ou permissionário condutor poderá apresentar sob sua responsabilidade. Então, a relação entre o segundo e o terceiro com o motorista principal é uma relação privada entre os taxistas e aqueles motoristas. Coloco ali, sob sua responsabilidade, até dois condutores auxiliares, que deverão preencher os requisitos do artigo 7º, salvo a linha A desta lei. A lei tratava do B ao M, só excluiu o A. Então, para facilitar, exceto o A, que era ter participado da licitação. O resto, os outros todos requisitos têm que apresentar o motorista, os dois. O condutor auxiliar, daí eu trago só um parágrafo primeiro, o condutor auxiliar, porque nunca os dois condutores vão dirigir ao mesmo tempo. Então, o condutor auxiliar, independente qual seja, poderá conduzir o veículo em horários suplementares ao do permissionário. Então, os horários, 3 escalas de 8 horas, e substituí-lo nos casos previstos no regulamento expedido pela CMTC. Por quê? Traz a responsabilidade para a CMTC de regulamentar em quais hipóteses de substituição. Porque a lei trazia de invalidez, mas essa invalidez não é a permanente, que a invalidez permanente transferiu a titularidade. Há uma invalidez temporária, que às vezes não é a licença para afastamento de saúde, uma outra situação particular do taxista. Então, a CMTC que define esse regulamento, porque no regulamento pode se adaptando e mudando. Então, fica, a lei é clara que o motorista titular da permissão pode apresentar até dois, o segundo e o terceiro, e possam eles três, sim, se revezarem durante o dia, durante a escala de trabalho de 8 horas. Então, eram essas as condições. Paulo, também mais uma coisa, presidente, pessoal, só mais uma parte. Você não vai, como você falou que não vai, durante a votação, você não vai, como você já fez a emenda, eu gostaria que você colocasse a questão de a maioria dos motoristas cobram a fiscalização. Como já existe uma lei federal, por isso que você não colocou também na emenda. Não, eu vou colocar aqui, está para frente, vou explicar por que eu não alterei os outros artigos ali. Então, o artigo 5º e o 6º, eu não fiz emendas. O artigo 7º, que trata... Eu já volto no artigo 6º, que tem uma polêmica ali. O artigo 7º, que trata da questão da sanção e da fiscalização, Ismael, é que, na verdade, essa competência do poder fiscalizatório está lá na lei que criou a CMTC. A CMTC tem obrigação de fazer a fiscalização do transporte. Então, quando... eu acho que seria redundante colocar na lei, com relação ao um táxi de Curitiba, ou um fretador de Curitiba, um ônibus. Eu mesmo conheci, conversei com os taxistas, eu tive uma aluna num curso, que ela era motorista executiva. Tinha uma frota de 40 e poucos carros com motorista, e carro com placa normal. Carros de alto padrão, aqui de alto, um Audi, um outro carro importado, para atender empresários, e a maior parte dos clientes dela na época era do HSBC. Então, quem fazia essa fiscalização em Curitiba? A Urbis. Em Araucária, se isso ocorrer, mediante denúncia, a CMTC tem que verificar. E eu trouxe daí, atendendo o pedido da vereadora Adriana, tratando das multas decorrentes dessa ação de fiscalização, que é a multa que trata até 200 bandeiradas, que essas multas sejam revertidas para dois fundos do município. O Fundo Municipal dos Direitos da Pessoa com Deficiência e o Fundo Municipal dos Direitos do Idoso de Araucária, em igual parte. Então, assim, reverte o dinheiro da multa do taxista, chamado taxista clandestino, ou do pirata, do amarelinho irregular, ou do chapa comum mesmo, que vem a roubar e caia na fiscalização. E uma última emenda eu fiz no artigo 9º, que trata do vigor da data da publicação, eu acrescentei ali
que a CMTC, o executivo pela CMTC, tem até 60 dias para regulamentar o que for preciso. A lei não trata, não tratava disso, e é importante que trate, que force a CMTC a fazer o regulamento. Porque, não sei se vocês sabem, mas a lei original que alterou, lá em 2011, tinha uma lei, antes da 2011. E esta lei tinha um regimento, tinha um decreto do prefeito, que a CMTC regulamentava vários assuntos de ordem com relação ao serviço de táxi do município. Mas, em 2011, quando essa lei revogou a lei anterior, foi revogado também o regimento, o regulamento, Ismael. Então, nós estamos hoje nós estamos sem regulamento do táxi em Araucária, que coloca em insegurança tanto o passageiro quanto o motorista e a família por não existir um regulamento que fora extinto quando se revogou a lei. Então, eram esses comentários. A situação que tratava na lei anterior, que é do artigo 22, que no caso da lei é o artigo 7º, eu fiz a leitura, fiz um estudo comparado com outras cidades, eu acredito que esse volume de fiscalização é suficiente, entendendo que compete à CMTC a fiscalização, a denúncia, e esta questão de ter ou não um telefone, um 0800, a gente tem que tirar da lei isso. Não, a lei tem que ser mais genérica possível. Deixar isto para o regulamento definido pela associação. Eu recomendo que a associação, de novo, os taxistas, a gente forneça, depois de promulgada, assinada a lei pelo prefeito e sancionada, que publique, eu acredito que nessa semana, que a associação que representa os taxistas ou o sindicato indique a CMTC ideias, e aí nós podemos trabalhar em conjunto, quiser fazer um requerimento em conjunto com os vereadores, para se melhorar a questão. Na hora, então, da votação, eu faço a leitura e a inclusão dessa pertinente observação do vereador na emenda. Era isso, presidente. E, aprovando a lei, vai para a sanção do prefeito, em 3 dias a lei está publicada, e a partir de, dando tudo certo, talvez sexta-feira, já tem o número da lei final para vocês. Muito obrigado. Indago, as comissões têm algo a apresentar? Sim, senhor presidente. Tem. Vou aproveitar e falar daqui. Trata amanhã às 10 horas, a Comissão de Educação fará uma reunião pública, a qual o convidado está o pessoal do sindicato, as pessoas da comissão que trabalhou e discutiu por vários meses a questão do Plano Municipal de Educação. A reunião amanhã às 10, se conseguirmos terminar até a hora do almoço, muito bem, se não entramos na hora do almoço, mas que vamos precisar fazer esse cotejamento. Entre o texto aprovado pela comissão e o encaminhado pelo executivo que tramitou nessa casa, passou pela Comissão de Justiça, Redação, Finanças e Orçamento, e amanhã pela Comissão de Educação. Então, às 10 horas, o presidente já cedeu a sala da presidência para fazermos essa reunião com a comissão. Okay? Paulo, muito obrigado. Paulo, só Justiça e Redação, Finanças e Orçamento não. Só Justiça e Redação, isso. Né? É exato. No caso, não passava, não necessariamente passava. Então, a Comissão de Educação, o vereador Pedro da Gazeta, o vereador Ismael, e eu que presido, e os demais vereadores estão convidados também. Solicito à vereadora Adriana Costa que faça a leitura em segunda discussão e votação do projeto de lei 1723/2015. Súmula. Autoriza a abertura de crédito adicional especial no orçamento do programa vigente no valor de R$ 108.204,79 e da outras providências. Em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Solicito a vereadora Adriana Costa que faça a leitura em segunda discussão e votação do projeto de lei 1724/2015. Súmula. Autoriza abertura de crédito adicional especial no orçamento do programa vigente no valor de R$ 66,36 e da outras providências. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Solicito o vereador Paulo Horácio, a vereadora Adriana, que faça a leitura da emenda
apresentada pelo vereador Paulo Horácio e demais vereadores. É, vereador Paulo, o senhor gostaria que nós lêssemos todo o texto? O que, que o senhor... Eu acho que dispensa, vereador, que eu acabei lendo todas as alterações lá. Então é isso que eu... Eu só gostaria de fazer esse acréscimo da proposta do vereador Roberto e mais uma situação. Então, a do vereador, que o presidente sugeriu, que eu acho que o artigo 8º. É de comum acordo com os vereadores, que trata ao cônjuge, companheiro ou companheira sobrevivente, com união. Ao cônjuge, companheiro ou companheira, com apresentação declaração de união com estável. Com declaração, né? Com declaração de união estável. É. Isso. Daí, esse texto final, a gente acerta a questão da redação. E uma outra situação, só se me permitem, eu fazê-la verbal mesmo, quando trata da multa, no inciso 4, lá do artigo, que eu dei uma sugestão de destinação do valor da multa. Esta multa, o Carlos, até o diretor-geral da Secretaria de... O professor Carlos me alertou aqui, ele já tinha, nós tínhamos conversado sobre isso. Você vê lá, no inciso 4, diz o seguinte: multa ao condutor infrator, bem como ao proprietário do veículo, se diferentes, em valor equivalente a 200 bandeiradas em vigor no município, sendo dobrado o valor a cada reincidência. Nós temos que dar um tempo para essa reincidência, para não condenar o motorista ou alguém infrator, dizendo por 12 anos ou por 10 anos. Então, que por a cada reincidência, vamos colocar, continuar ali, ó, no período de um ano. Então, se ele cometer a reincidência dentro do período de um ano, ele é dobrado o valor da multa. Porque senão, porque todos nós que cometemos infração temos direito a nos corrigir, né? Então, a própria infração de trânsito, ela não é acumulativa, ela é acumulativa para o ponto, mas não, você não é condenado o resto da vida a ficar dobrando. Então, no valor de cada reincidência no período de um ano. Em discussão, a presente emenda. Eu gostaria só de dar uma sugestão também, não em relação a essa lei, mas em relação à fiscalização, que a gente olhe a lei da CMTC e que a CMTC possa fazer um convênio com a Guarda Municipal e com os agentes de trânsito. Porque se é 2 horas da manhã, você não tem como ligar para a CMTC. Um fiscal da CMTC, por exemplo, ele não está nem... Você não tem acesso. Vai estar lá funcionários trabalhando nos terminais só. Então, eu acho que se poderia fazer um convênio da CMTC com os agentes de trânsito, porque na época da lei que a CMTC colocou a fiscalização, não existia nem a agente de trânsito, nem a guarda, talvez. Talvez a guarda existisse, mas acho que não. Então, para ter esse convênio, porque aí liga para a guarda é conveniada com a CMTC. Eu concordo, é ótima ideia, talvez até pudesse fazer um requerimento, até me proponha fazê-lo, assinado pelos vereadores, a gente encaminhar para a CMTC, para que ela faça esse convênio. Continua em discussão. Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito, então, à vereadora Adriana Cossi que faça a leitura agora, a última, em segunda discussão e votação, do projeto de lei 1725/2015. Súmula da nova redação aos artigos 8º, 16º, 22 e 25 da Lei Municipal nº 2360, de 14 de julho de 2001, e acrescenta artigos 8º-A, 8º-B, 8º-C e 16-A, ao mesmo diploma legal. Este que estabelece normas gerais para o transporte individualizado de passageiros em veículos de aluguel providos de taxímetro, táxis, no município de Araucária, conforme especifica. Em discussão... Não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrário que se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Então está aprovada a lei em segunda discussão. Amanhã não. Aliás, já pedi para a Márcia, me traga a lei, eu assino. Amanhã cedo, 8 horas, 8h30, já é encaminhado ao prefeito para que ele possa fazer daí, sancionar a lei e publicar. Então está aprovado por unanimidade.
Solicito à vereadora Adriana Costa que faça a leitura, em segunda discussão e votação, do projeto de resolução 03/2015, de iniciativa da Comissão Executiva da Câmara Municipal. Súmula, altera dispositivo da resolução número 42/2014, de 27 de fevereiro de 2014, conforme especifica. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador Vanderlei Cabeleireiro que faça a leitura do parecer 039/2015. Parecer 39/2015 da Comissão de Justiça e Redação. Tem como relator o vereador Josué de Oliveira Kerst. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade dos vereadores. Solicito à vereadora Adriana Costa que faça a leitura em primeira discussão e votação do projeto de lei 1726/2015, de iniciativa do prefeito municipal. 1726. Súmula, da nova redação ao capítulo do artigo 7º da lei número 1640, de 18 de maio de 2006, conforme especifica. Artigo 1º. O capítulo do artigo 7º da lei número 1640, de 18 de maio de 2006, passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 7º. Os imóveis que irão constituir as operações imobiliárias autorizadas por esta lei serão obrigatoriamente procedidos de avaliação pela Coab Araucária, obedecido aos parâmetros referidos no artigo 2º desta lei. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura do município de Araucária, 18 de maio de 2015. Em discussão, não havendo discussão e votação, vereadores favoráveis permaneçam como estão, sendo contrários que se manifestem. Aprovado por unanimidade. Com o primeiro orador inscrito, vereador Ismael Padilha. Abra mão, presidente. Não... Como segundo, vereador Clodoaldo. Como terceiro, vereador Paulo Horácio. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, distinta plateia, aqueles que nos assistem pela internet. Eu recebi hoje um projeto de emenda à lei orgânica, o número 001, que em seu artigo 1º, é alterado e acrescenta quatro vereadores a mais a partir da próxima eleição. Eu não vou aqui questionar o direito de cada vereador ter sua opinião quanto à questão do aumento do número de dias nesta Casa de Lei. Mas nós vivemos em Araucária, ao longo dos anos, uma situação onde tudo podia, onde a prefeitura, o poder executivo, tinha uma situação privilegiada, se criavam serviços, se criavam estruturas, porque os cofres públicos suportavam. Só que esta situação chegou ao fim. Hoje, Araucária está, isto eu já alertei em 2009, está numa situação
periclitante. Tanto que nós temos a data base agora em junho, né? Mais uma vez não vai ser observada a data base. Nós temos a metade do 13º, que sempre era pago em junho, também não vai ser pago. Então, eu entendo que nós temos que... A Araucária precisa passar por uma reformulação geral em todos os aspectos, em todas as estruturas. Nós precisamos, nós que somos agentes políticos, precisamos repensar a Araucária. Porque a Araucária, como eu falei, está numa situação bastante complicada. Então, este aumento do número de vereadores, muitos argumentam que vai aumentar a representatividade. E isso não corresponde à realidade, não tem embasamento, se nós compararmos com outros municípios do estado do Paraná, como, por exemplo, Maringá, que tem 391 mil habitantes e tem 15 vereadores. Portanto, um vereador representa 26 mil habitantes. Ponta Grossa tem 311 mil habitantes e tem 23 vereadores. É um vereador para cada 1.642 habitantes. E aí nós, observando a questão financeira, nos mostra que nós estamos, e eu não estou dizendo aqui a culpa é do Paulo, do Chico, do João, acho que foi um sistema e um aumento de arrecadação de despesas que veio ao longo dos anos. Mas se nós compararmos, e eu peguei aqui uma informação de Ponta Grossa, que tem 23 vereadores, e no ano passado, em 2014, o presidente da Câmara fala de que a Câmara poderia chegar num orçamento de 28 milhões de reais, mas a Câmara de Ponta Grossa... Vereador, vou dar 2 minutos para o senhor. A Câmara de Ponta Grossa gastou, aliás, teve um orçamento em 2014 de 16,8 milhões de reais, e no final do ano devolveu para a prefeitura 5 milhões de reais. Portanto, a Câmara de Ponta Grossa gastou 11,8 milhões de reais para 23 vereadores. Se nós pegarmos Maringá, a Câmara, o orçamento no ano passado foi 16.455.530. E devolveu 2.613, teve um gasto de 13.836.000 reais para 15 vereadores. Então, nós estamos, né, numa situação onde nós temos que repensar tudo isso aí, rever toda essa situação, porque não é mais possível, né, nós aumentarmos o número de vereadores, né, sem pensar em reduzir os custos da Câmara Municipal. Não existe justificativa de representatividade, não existe justificativa, né, financeira. Nós temos que reduzir as despesas. Quando nós falamos que não vai aumentar as despesas, é evidente que mais 4 vereadores e nós... Temos informações, eu não tenho participado das conversas, mas nós temos informações de que a intenção, depois, na sequência, é aumentar o salário dos vereadores. É evidente que vai aumentar o gasto da Câmara. Está dentro dos limites legais? Está.
mas, infelizmente, aquilo que era devolvido para a prefeitura anualmente vai reduzir em bastante e provavelmente não vai ser devolvido nada. Então, eu acho que nós temos que rediscutir isso aí de uma forma mais abrangente, pensando em todo o município. Com a palavra, vereador Paulo Horácio. Obrigado, presidente. Só para comentar, conversei com o presidente na sexta-feira, com relação ao Plano Municipal de Educação, as duas sessões que vamos ter que fazer. Eu não sei se conseguíamos votar em primeira votação na segunda e uma extraordinária na terça, se for o caso, porque eu não sei se teríamos quórum se fizéssemos a primeira votação na quinta ou sexta. Parece que há vereador já com compromisso e que não poderiam participar da extraordinária. Então, se marcar uma extraordinária para quinta ou sexta, porque no dia, o plano municipal tem que estar assinado e publicado até o dia 25, não é, presidente? Então, se 22 é segunda-feira, 22 e 23, segunda e terça, para a gente poder encaminhar para a prefeitura, o prefeito assinar e publicar, entrar no Diário Oficial do dia 25, que entra em validade. É uma situação que pode gerar uma invalidade aí no processo. Então, já aproveitando, então, já convocamos hoje, já fica válida a convocação aqui, para terça-feira, então, uma extraordinária, às 10 horas da manhã. Já fica convocado, então. Senhor presidente, só... eu lembro que nós tivemos uma reunião na presidência e foi feito um ofício para o prefeito solicitando, o requerimento de todos os vereadores, solicitando que o Plano Municipal de Educação viesse com uma agilidade maior para a Câmara. Eu, sinceramente, eu não tenho condições de avaliar esse plano, né, de dizer se é bom, se é ruim, se tem que modificar ou não, num prazo tão exíguo de tempo. Então, eu manifesto aqui o meu repúdio ao prefeito por ter mandado o plano para a Câmara Municipal aos 48 minutos do segundo tempo, né, para nós analisarmos. Então, era esse, só para a gente continuar, então, era esse comentário, presidente, e parabenizá-lo aí pela votação e pelo célere de tramitação da lei dos taxistas. Muito obrigado. Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a presente sessão com as bênçãos e a proteção de Deus.